Aí, moçada, só para falar um negocinho pra vocês. Volta no PT de novo. Todo mundo tá na modinha de fazer selfie. Aí aqui, ó, agora, o que nós estamos fazendo aqui, ó. Empregado largou eu na mão, sumiu por quê? Porque a Bolsa Família dá mais. É melhor para trabalhar do que ganhar a Bolsa Família do que agarrar no serviço, ó. Tá aqui o tonto cortando capim, tomando ferro, perdendo dia de serviço, por causa de voltar nessa porcaria desse governinho morfético que esse PT aí. Volta neles de novo para ver o que acontece. Vai parar o mundo, vai parar o Brasil. Esses caras não têm noção do que eles estão fazendo. Olha aqui a mão do tonto, ó, como é que tá. Não é, desculpa nenhuma de não trabalhar, não. É que não tem gente para mexer com as coisas. Acabou funcionar, acabou tudo. Todo mundo encostado. O mundo tá vagabundo hoje por causa desse PT. Vagabundaiada do inferno. Porcariada do morfético. De uma desgraçada. Bota nela de novo, bota ela lá de novo para fazer essas coisas. Aí o que que acontece? Acabou tudo o mundo. O mundo tá parando. Porcariada do inferno, mundícia.